don't care about the others. You set my world on fire. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? É, como vocês viram aí, meus amores, tá chegando o Dia dos Pais, uma data tão especial. Gente, é, filha, é muito especial. Porque eu tenho você e a mãe na nossa vida, na minha vida. É, gente, é uma data que todo mundo, quem tem família, quem tem filho, sabe que a coisa mais preciosa do mundo, tipo, é, muda muito a vida da pessoa, muda pra melhor, entendeu? E cada novidade, cada conquista que essa princesinha aqui, ó, faz, igual chamando papai, mamãe, tudo que ela aprende é uma vitória pra gente, né, Anne? É uma vitória, uma alegria. E o que, que vai acontecer nesse vídeo aí, Anne? Meus amores, como o vídeo de hoje é um vídeo especial no Dia dos Pais, eu pensei em fazer uma receita. Só que vocês me pediram muito pra eu fazer essa receita. E eu pensei, eu vou lançar um desafio, como eu já fiz aqui no canal. Eu vou fazer um almoço completo para o Dia dos Pais com apenas 50 reais, gente. É isso mesmo, é um desafio. Eu tenho que fazer o prato principal, tem que fazer a entradinha, tem que fazer a sobremesa e tem que fazer a bebida com apenas 50 reais. Será que eu vou conseguir, mano? Vai, você é capaz, Anne. Eu montei um cardápio, vou mostrar pra vocês. O prato principal de hoje vai ser uma batata gratinada com bacon. E eu vou mostrar tudinho pra vocês aqui agora, os ingredientes e o meu cardápio. E depois vocês vão lá no mercado comigo. Então, bora. Então, aqui está o nosso cardápio, gente. Eu vou fazer de entrada. Torradas com mussarela e tomate cereja, tá? O prato principal, vou fazer a batata gratinada com bacon. A sobremesa, gente, eu vou fazer um vulcão de gelatina. Essa sobremesa eu nunca fiz aqui no canal, mas é uma especialidade minha, vocês vão adorar. E aqui a bebida, eu coloquei um suco e eu vou ver lá no mercado qual é o seu suco que eu vou comprar, tá bom? E aqui no cantinho eu anotei todos os ingredientes que vai na receita, que é pra mim saber o que eu vou comprar no mercado, tá, gente? Eu coloquei aqui, ó, os ingredientes da entrada, os ingredientes do prato principal, os ingredientes da sobremesa e o suco, tá? Aí aqui, gente, nos ingredientes do prato principal, o que que acontece? Eu coloquei tudo que eu vou precisar comprar. E aqui o molho branco, gente, tem duas coisinhas que eu não vou comprar, mas eu vou explicar pra vocês o porquê. Gente, na receita do molho branco vai leite, margarina e farinha de trigo. Só que assim, ó, o leite eu vou incluir nos meus ingredientes pra mim poder comprar. Só que a margarina, gente, e farinha de trigo, eu só vou precisar de uma colher de cada, meus amores. Uma colher de margarina e uma colher de farinha de trigo. Então eu acho que não compensa eu comprar, gente, um pacote todinho pra tirar somente uma colher. E também, gente, margarina e farinha de trigo, todo mundo tem em casa, então não vai fazer diferença. Você pega da sua casa somente uma colher de farinha de trigo e uma colher de margarina e você inclui na sua receita, tá bom? E agora, então, vocês vão no mercado junto comigo. Então, bora lá! Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't really. Amores, vou mostrar pra vocês aqui agora o que, que a gente comprou pra fazer a receita. Lembrando que tudo que eu vou precisar, gente, pra receita tá aqui no meu carrinho, tá? Vou mostrar pra vocês, ó. Eu peguei aqui 1 quilo de batata. Peguei aqui 2 embalagens de presunto pra gente fazer a nossa batata gratinada. Aí peguei aqui também, gente, ó, 2 embalagens de mussarela também pra fazer a nossa batata. Aqui vai 1 leite. Peguei bacon também pra colocar por cima. E orégano, gente, ó. Tudo isso aqui foi que eu comprei pra fazer a nossa batata gratinada. Aqui a nossa bebida, eu escolhi esse suco aqui, que tá bem barato, deve ser bom esse suco aqui. E ali, gente, a nossa entradinha. Eu peguei a caixinha da torradinha, peguei esse tomate aqui que é muito bom, gente. Eu achei um preço bem legal, ó, tomate cereja, tá? Peguei uma caixinha. Peguei também o queijo mussarela pra gente fazer a nossa entradinha, tá? Ó, aqui tá tudo que a gente precisa. E a nossa sobremesa, eu peguei 3 gelatina, 1 leite condensado e 1 coco ralado, gente. Eu vou passar tudo no caixa e vou mostrar pra vocês a notinha pra vocês verem quanto que vai dar, tá bom? Esse aqui
Gente, em cima, hein? 49,78. Vou mostrar o troco aí. Ainda ganhamos 22 centavos de troco, gente. Chegamos em casa, meus amores. Então, o primeiro passo pra gente começar a nossa receita, eu vou colocar a água da batata pra ferver e a água da gelatina também. Ela já tá ali no fogão, eu vou só ligar o fogo pra ela começar a ferver. E aí, enquanto isso, eu vou descascar a nossa batata. A gente, eu vou cortar ela em pedacinhos pequenininhos, assim, mais ou menos desse tamanho. Já tá ótimo pra gente fazer a nossa batata gratinada. Acabei de colocar a batata pra cozinhar, coloquei uma colherzinha de sal, gente, você pode colocar a quantidade de sal que você quiser, é a gosto, tá? Já fiz a nossa gelatina também, então vou colocar a nossa gelatina pra gelar, pra ela ficar no ponto certo, pra daqui a pouco a gente fazer o passo principal da nossa sobremesa, tá bom? Então agora o meu próximo passo que eu vou fazer enquanto a nossa batata cozinha, eu vou picar o nosso bacon, gente, e depois que a gente picar o bacon eu vou dar uma fritadinha nele pra ele ficar bem crocante, bem gostosinho, tá? About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be. Bacon, olha só que delícia que já tá, gente, já tá com uma cara ótima, hein? E aí o próximo passo, então, a gente vai fazer o nosso molho branco. Molho branco, como eu disse pra vocês, eu coloquei aqui uma colher de margarina e aqui nesse recipiente tem uma colher cheia, bem cheia, de farinha de trigo, tá? E aqui eu tenho 600 ml de leite, que é o leite que a gente comprou também. Então, o passo vai ser assim, eu vou derreter aquela manteiga. Quando a manteiga estiver bem derretida, eu vou acrescentar a nossa farinha de trigo e vou mexer até ela virar um mingauzinho e eu volto pra mostrar o ponto pra vocês. Então, gente, ó, essa é a pastinha que tinha que virar, tá vendo, ó? Tipo um mingauzinho bem grossinho. Isso aqui, gente, é a mistura somente da margarina com a farinha de trigo, tá? Então agora eu vou acrescentar aquelas 600 ml de leite, ó. Eu vou acrescentar aqui, vou mexer e vou colocar pra ferver. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Branco. A única coisa que eu acrescentei a mais nele é uma pitada de orégano pra dar aquele saborzinho, ó. Mas assim tá ótimo, ó. Tá bem grossinho. E agora eu vou acrescentar todo esse molho branco em cima das nossas batatas. Passo então, gente. Eu vou colocar o presunto e a mussarela. O que que eu fiz aqui, ó? Eu peguei, gente, 300 gramas de presunto e 150 gramas de mussarela e eu piquei eles todos em cubinhos assim, ó, tá vendo, ó, quadradinho. E aí eu vou misturar toda essa mistura que eu fiz aqui na nossa batata. Eu não coloquei toda a mussarela porque a outra 150 gramas, gente, eu vou colocar por cima depois pra gratinar, tá bom? Então eu vou misturar tudo isso daqui. Nada.
colocar agora, então, a nossa mussarela ralada. Eu ralei a nossa mussarela, gente, no, na parte mais fininha do ralador, ó, pra ficar bem raladinho. E aí agora eu vou colocar por cima, então. Meus amores, a nossa batata já está quase pronta. O próximo passo é só colocar para assar. Eu já coloquei o nosso forno para pré-aquecer. Enquanto isso, eu preparei as nossas entradinhas, gente. Olha só que linda que ficou. Eu vou explicar para vocês como que eu fiz essas entradas. Eu peguei, gente, a torradinha, coloquei uma camada de mussarela cortada em quadradinho bem perfeitinho. E depois eu coloquei o nosso tomatinho cereja em cima, gente, partido no meio. Coloquei um pouquinho de orégano e coloquei uma pitada de mussarela ralada. Olha só que lindo que ficou, gente. Além de lindo, deve ter ficado uma delícia, né? Então eu vou colocar os dois pra assar junto, gente. Só que assim, ó, nossa batata ela vai ficar em torno de 20 minutos. E a nossa entradinha vai ficar mais ou menos 10 minutinhos, tá bom? Lembra aquela gelatina que vocês colocaram na geladeira? Então, agora é hora de tirar ela e eu vou ensinar vocês a montar a nossa sobremesa. Então, gente, o que vocês vão precisar fazer é abrir o meio da nossa gelatina. Olha só como que eu fiz. Eu furei bem no meio, eu tirei toda a gelatina, coloquei aqui pra deixar esse buraco aqui no meio pra fazer aquele efeito de vulcão. E esse efeito do vulcão, gente, eu vou precisar fazer com leite condensado. Como que eu vou fazer? Eu vou colocar uma camada de leite condensado e uma camada do coco ralado, entendeu? E assim eu vou repetindo as camadas até chegar na parte de cima. Na parte de cima, meus amores, eu vou colocar o coco, vou fazer a finalização com o coco ralado. E depois você pode usar a sua criatividade e desenhar por cima da sua gelatina com leite condensado. E agora eu vou fazer então. I know that we just met the other night, but I can't get you off my mind. Not a smooth talker, under pressure. Sweaty palms ain't making it much better. Something about you feels so special. Pretty ugly from the minute that I met ya. Vocês aí o desafio do almoço completo por R$50, hein? E eu quero, gente, que vocês façam em casa a receita, que vocês tirem foto e me mandem lá no meu direct de novo pra mim postar lá nos stories pra todo mundo ver, gente, que eu adorei fazer essa brincadeira com vocês da última vez que eu fiz a receita, tá bom, gente? Lembrando, meus amores, que eu quero pedir desculpa pra vocês que ficou meio escuro, ficou à noite, mas é porque eu comecei a fazer essa receita agora na parte da tarde e como tinha muita coisa pra fazer, acabou ficando à noite, tá bom? Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E outra coisa que eu queria falar, o irmão do Reginaldo, gente, não apareceu no vídeo porque ele tava trabalhando e ele chega um pouco tarde, tá bom? E se você gostou desse vídeo, deixa aí seu like, se inscreva no canal, deixa aí seu comentário, tá bom? É muito importante pra gente e, ó, um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo!